Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o E antes de começar o vídeo, vocês já viram o gráfico aí, então e já leram o título também do vídeo. vocês já deve ter uma noção aí que eu vou falar que quanto a gente ganha no YouTube e como que funciona o cálculo. O YouTube está realmente é, pagando menos? Está nos roubando? Ou será que é, faz parte da monetização? Você vai lá no youtubecom youtube.com.br, se inscreve no meu canal, compartilha, dá um like, a não ser que você seja um hater, então dê um dislike. E também vai lá no facebookcom facebook.com.br, e também lá no meu Twitter, galera. E dê um curtir na página e dê um seguir no meu canal do Twitter, certo? Bom, galera, eu tinha feito esse vídeo aqui primeiramente, eu não tinha um, um título pra ele. E ele deu falha é, no áudio. Eu espero que esse vídeo esteja com áudio bom. É, o que, que eu percebi aqui no YouTube, galera? Que o YouTube, ele escolhe, na verdade, assim, ele não monetiza 100% das suas visualizações. Ah, Vigudo, eu já sabia. Bom, se você já sabia, então tchau e benção. Bom, o que, que acontece, galera? Esse mês eu tive 262 mil visualizações. Então eu pensei assim, cara, por que, que eu não estou ganhando aqui 262 dólares? Estou ganhando apenas 97. Então eu fui calcular e fui perguntar também. Pro pessoal é, no fórum do Google ali, do YouTube Eles me falaram que o YouTube, ele não paga 100% das visualizações Caralho, mano Aí eu pensei, fodeu Ah, esse vídeo vai ter palavrão, ok? Então, eu fiquei meio indignado Falei, cara, por que isso, né? Tipo, no mês que mais deu visualização, os caras não vão pagar E realmente, galera, acontece isso e eu fiz um cálculo superficial, um cálculo que eu estou chamando um cálculo burro, de que o YouTube, independente da, do mês, ou independente da quantidade, ele sempre está pagando, pelo menos para mim, e acredito que para outros youtubers grandes seja a mesma quantidade. E eu já vi várias reclamações, tá? Várias reclamações, de que o YouTube não paga para os brasileiros o que eles deveriam pagar, e eles pagam mais por questão do americano e ficam colocando que a culpa é do CPM. Só que o CPM, ele sempre altera de acordo com o vídeo e de acordo com as visualizações. Mas eu não vou entrar nesse detalhe agora. Por quê, galera? Vocês viram lá que eu tive 268 mil viewers no mês de todos os meus vídeos, ou seja, do meu canal, tá? E eles só me pagaram, ou só monetizaram, 76 mil visualizações. Então, eu coloquei... É... Sei lá três publicidades quatro publicidades estou fazendo vídeos de 10 minutos para nada sabe para bobeira como que eu descobri isso descobri isso porque eu tenho um vídeo aqui que tem seis minutos e rendeu a mesma proporção certo esse vídeo aqui ele tem 30 mil visualizações 30 mil e o que, que acontece eles monetizaram apenas 7 mil ó esse vídeo aqui ó, ele tem 33 mil visualizações eu pensei, pô, vou ganhar 33 dólares pelo vídeo Aí o que que aconteceu? Pum, 4 dólares, cara Mas eu já vou explicar isso também mais pra frente Então eu fiquei meio encucado, né? Aí eu vi lá e falei, cara, reproduções monetizadas estimadas Ou seja, eles só monetizaram 7.500, cara Eu fui perguntar no fórum lá e os caras falaram Realmente o YouTube trabalha assim Então, o que que eu já deixei pronto aqui? O YouTube não paga 100% da tua visualização. Ele paga de 20% a 30%. Mais 45% que o YouTube leva. Certo? Ou seja, além do YouTube não te pagar 80%, ele ainda ganha daquelas que ele paga. Ele leva mais 45%. Porque existe um contrato do YouTube que diz que né, esse valor aqui ó, que está aqui em taxa de anúncio. Né? Esses e 8,92 vão virar 4,91. Quer dizer, viraram, né? Porque isso daqui já aconteceu. Do mesmo jeito que aqui eu pensei assim: pô, vou ganhar 230 e, e, e poucos dólares. Não. Simplesmente eu ganhei 176. Aí eu falei: caraca, mano. Aí eu vou ver na minha receita. Quanto que o YouTube vai me pagar? 97 dólares. Não é uma coisa ruim de receber isso. Mas, fazendo um cálculo bem burro, Que agora os economistas vão ficar maluco, Se o YouTube me paga. Me pagasse assim 100% da, dos vídeos, tá? Imagine o cálculo burro dessa maneira. Se o YouTube me pagasse 100%, ainda assim o YouTube levaria 45% do lucro por causa do contrato. Então o que, que o YouTube faz? O YouTube me paga sempre de 20% a 30% da quantidade de visualizações total. Ou seja, a cada mil visualizações, eles não monetizam 200. Independente se meu vídeo tenha. Cinco publicidade Se seja dez minutos, se seja três minutos Entendeu? É sempre o um vídeo monetizado, galera Talvez isso para evitar o pessoal aí Que usa é, Hack de visualização, alguma coisa do gênero Tá? O que que eu percebi? Se 100% dos meus vídeos Vou fazer um cálculo bem burro agora, os economistas vão ficar com raiva de mim é, Se o YouTube me paga Cem reais Desses cem Oitenta eles já não vão me pagar Do jeito que está hoje eles vão me pagar 20, que seria, né? Que nem eu falei ali, de 20% é 30%, certo? Então, eles vão me pagar 20, né? Que 20% de 100 é 20 reais. Só que desses 20, eles vão levar 45% ainda, por causa do contrato. Então, eles vão levar 9 reais. E eu vou ficar aí com 11 reais, certo? Por quê? A YouTube, no final das contas, o YouTube acabou me levando 89 reais. Ah, mas. Vocês devem estar perguntando, cara, é o YouTube que vai atrás de publicidade pro teu canal? Então eles já tiram a porcentagem deles e eles te pagam ainda só isso. Então por que, que eles não jogam limpo? Aí eles falam, ah, não dá para monetizar todos os vídeos do YouTube no mundo. Não dá para monetizar todos os teus vídeos em 100%. Mas, cara, deveria estar explicado isso. Eles deveriam fazer um vídeo explicando, ó, a monetização vai funcionar sem assim, todos os vídeos teus ou só. 20% vai ser monetizado. Então não adianta fazer vídeo de 10 minutos, de meia hora. Não adianta colocar cinco propaganda, sabe? Porque o que, que acontece? O que, que eu entendo hoje? Se eu tenho um vídeo meu que tem cinco publicidade, aquele vídeo que outro vídeo também que tenha cinco publicidade, um vai acabar matando o outro. Porque um desses vídeos vai ficar sem sem passar propaganda, porque não vai ter propaganda vendida em leilão. Tá? Então, finalmente, desse cálculo burro, eu descobri que o YouTube funciona dessa maneira. Aí, quanto que eu ganho no mês aqui, ou nesse mês aqui, quanto que eu ganhei por cada vídeo, né? Eles têm aqui uma tabelinha que eles mostram no Analytics, você vai lá em Receita, né? Mas você também pode ir em Taxa de Anúncio e tal, é, ou Visão Geral da coisa. para vocês verem assim, de 75 mil visualizações, eu ganhei só 33, ó que é estimado, talvez ainda eles vão pegar uma quantidade desse dinheiro aqui, entendeu? Desse montante, né? Aqui eles dizem que a questão proporcional ó, desses vídeos aqui, ó, deu 29%, aqui deu 20%, sabe? Ou seja, tem sempre uma porcentagem, tá vendo? Que nem eu falei, falei, cara, eu fiquei muito indignado, falei, mano, como isso é possível, né? Porque essa porcentagem que está aqui é com base no geral. Ou seja, de 262 mil visualizações que eu consegui nesse mês, 75 mil visualizações foi só deste vídeo. E essas visualizações geraram centavos Só que eu pensei, pô, eu podia ter gerado aqui 75, né? Mas não. Por quê? Porque simplesmente eles pagaram nesse vídeo aqui apenas 33%. E tem os outros cálculos aqui. 1%. Quanto que representa do montante, ó? Então, se você for somar aqui, ó, claro, vai dar 100% aqui, ó, vai dar uns quebrados, porque ainda tem é, outros vídeos que eu vou mostrar aqui para vocês na questão de visualização. Deixa eu ver se eu acho a opção, né? De quanto cada vídeo representa em taxa de anúncio, em receita. Eu não sei onde tá essa opção. Acho que é aqui, ó. Quanto cada vídeo gerou, sabe? Só que ele não mostra que a quantidade de visualização e o valorzinho, né? só mostra dos 10 primeiros, aos top. Né? Então, assim, você faz o vídeo, faz aquele spam, reza para virar um viral e o pessoal simplesmente te paga aí apenas isso, sabe? É muito complicado. Então, se você tá querendo ganhar dinheiro com o YouTube você não tem um, um enredo, cara, pode tirar seu cavalinho da chuva, você vai ter que ralar bastante, a não ser que você seja aí um cara muito fodão, muito bom mesmo, sortudo, que tem um assunto épico não desista e continue, mas não entre no YouTube com essa ideia de querer ganhar dinheiro, porque você vai ter que abandonar a sua vida e ir trabalhar para o YouTube, literalmente pagando para trabalhar, né? Como vocês viram aí. Ah, mas você não fez nada, cara. Eu divulguei um monte em meu vídeo e tem que torcer para o pessoal assistir e gostar do vídeo, porque se o pessoal não gostar, o vídeo vai caindo na questão de visualização. Bom, galera. Uh, outra coisa também que eu ia falar é sobre network. A única network que eu vi que paga bem é essa Union for Games. Ela paga 90%. O pessoal que acha aí com a decência vale a pena ou não vale a pena. Ah, e tem isso ainda. Quando você vai transferir teu dinheiro pro banco, porque assim, você só consegue trans Você só consegue que o YouTube pague pra tua conta do Google Só quando você tem um mínimo de 100 dólares Só que desses 100 dólares ainda que eles te pagaram, né? Que você precisou Digamos aí, para gerar 100 dólares, galera, vocês precisam aí gerar no mínimo. Vamos ver aqui o, o meu caso, aqui, né? Vamos pegar aqui que está mais fácil. É, quanto que eu precisei para ganhar? Eu tô quase com 100 dólares ali, né? Vocês estão vendo aqui, ó, que eles vão me pagar. Cara, você precisa no mínimo gerar. Treze... Cara, vamos correr, não dá para 300 mil, mas vai dar uns 280 mil. Tá, 300 mil visualizações. Ou seja, a cada 300 mil visualizações por mês. Você consegue tirar 100 dólares. Cara, é difícil fazer 300 mil visualizações por mês? Depende, pessoal. Porque você tem o um Social Blade também. No caso aqui tem um do Jovem Nerd. Quantas mil visualizações eles conseguem aqui por dia? No caso aqui ele está conseguindo 100, ó, 300, aqui ó. Já conseguiu 100 dólares, só que. Entendeu? E aqui tem uma estimativa do lado. Sempre pegue um número menor, tá? Então aqui nesse mês, né? Aqui o que acontece, ó. Por dia eles estão tirando aí mais ou menos 100 dólares, né? Mas se eu for pegar o meu canal aí que tá no começo, né? Quanto, cara, 2 dólares por dia visualizações por dia por mês, aqui ó, 278. Então, pra ganhar 100 dólares, cara, você precisa no mínimo 300 mil visualizações por mês. Ah, mas é fácil de fazer, cara. Não é fácil fazer 300 mil visualizações por mês, não é nada fácil, sabe? Isso pra eles te pagarem 100 dólares. Só que desses 100 dólares, olha o tanto de, de dinheiro que você deixou de ganhar, né? Você, que nem eu falei, você tá ganhando ali os 10%, sabe? Isso já com todos os descontos, galera. Lembre, 300 mil de visualização, já pagando o YouTube, já com a monetização certa, né? Dentro do teus vídeos. Então, é 100 dólares entre essas limpas. Porque quando você for transferir para o teu, pro teu banco... Você vai precisar pagar uma taxa. No caso, o Banco Itaú, para mim transferir lá, eu precisei mandar o contrato. E se eu não me engano, na época eles me cobraram, eu tive que transferir é, 100 dólares. Então, para converter, né, era acho que R$ 2 na época, se eu não me engano. Então, eu ia pegar ali R$ 200, reais, né? R$ 2 da R$ 200. Reais. Eles me cobraram ali 60. Então, eu ganhei tipo R$ reais na época por mês para só ter o canal de vídeo no YouTube. Aí você fala, nossa, cara, é muito pouco mesmo. É, não dá nem para pagar meu aluguel. Então, assim, se eu não consigo viver do YouTube, eu vou tentando até um dia que eu consiga ter, sei lá, um milhão de visualizações, né? Porque daí você pensa assim: se 300 mil é 100 dólares, então 300 dólares é um milhão de visualização, entendeu? E quanto dá 300 dólares hoje? Bom, galera, 300 dólares hoje, eu acho que está 3 reais o dólar, são 900 reais. Com 900 reais eu consigo pagar meu aluguel, pagar água, luz, telefone e ainda comprar comida para sobreviver durante um mês aqui no Brasil, certo? É isso, galera, 1 um milhão de visualizações geram 300, aproximadamente aí, 300 dólares, ok? Por isso que não adianta vocês se iludirem, ah, os youtubers bem pagos, galera. Demora aí uns 2, 3 anos, dependendo da tua sorte. Tem época do ano que você não vai ter ideia para fazer vídeo, você não vai conseguir compartilhar, teus inscritos vão sumir, tuas visualizações vão sumir. Então tem muito disso, pessoal. Certo? Não fiquem tristes, continuem aí se você quer ser um youtuber de sucesso. Mas aí tinha que revelar isso e tinha que mostrar esse cálculo aí de quanto eu ganhei no YouTube aí. Tô desanimado um pouco, cara. Eu faço vídeo porque eu gosto de passar informação, eu gosto de fazer tutorial e não pelo dinheiro. No começo eu tentei fazer pelo dinheiro e vi que não tinha muitas pessoas, só que acabei perdendo um canal com 5 mil inscritos. Não sei se esse vídeo, o pessoal do YouTube, vai acabar dando strike. Não sei, galera, certo? Eu não sei se eles vão me irritar, se eles vão simplesmente chegar e falar assim: cara, você não podia ter passado até os dados, você não podia ter passado nada. Mas, quer saber? Foda-se, eu crio outro canal. Então, eu não tô nem aí, sabe? Não tô revoltado nem nada. Eu só tô bem tranquilo e eu precisava passar esse cálculo aí. Porque o pessoal fica assim, ah, eu vou criar um canal de beleza no YouTube. E sobre é, você entrar numa, numa network, é aquilo, né? A cada 100 dólares que você vai ganhar do YouTube, você vai ter que dar aí 10 dólares para network, certo? Aí fica a seu critério, né? Você já vai perder se vai receber 90? Vocês estão conseguindo entender, né? Vocês perderam 200 dólares, assim, era para vocês ganharem 300 dólares, tá? Vocês perderam, na verdade, como o CPM é meio louco ali, é sempre o dobro. Era para vocês ganharem 600 dólares, por causa do CPM lá que é meio louco, tá? Só que desses 600 dólares, né? Você ganha só 100. Lembra dos 30% que eu falei lá no começo do vídeo? Desses 100 dólares que você ganhou, se você tiver nessa network aqui, que é a melhor por enquanto, você só vai receber 90 dólares. Desses 90, você vai ter que pagar a taxa de conversão. 90 vezes 3 vai dar 180 reais. Meu banco cobra 60. Então, eu vou receber 120 reais aí. Nesse mês aí. Desse, desse dinheiro. Foi isso que eu recebi aí no mês 8. De 2016 do Youtube Beleza? Desculpa se você chegou até aqui Seu vídeo ficou longo E em breve vídeos mais curtos no meu canal E com menos propaganda Porque simplesmente eu vi que Com base nesse meu cálculo é, Eles monetizam os vídeos que eles querem E eu testei com o vídeo do ano passado E eu vi que a proporção é a mesma Ou seja, eles, esse vídeo aqui só tem uma publicidade Eles ainda assim pagaram 21% aqui e nesse mês aqui, que tem várias propagandas, eles pagaram 29%. Ah, mas 9% é tão pouco, né, do De diferença? Pois é, cara, eu acho um pouco, assim, tá? De diferença, esses 9%. Entendeu? Então, é, 9% em cima de 8% ali, eles iam pegar de qualquer jeito, então não ia fazer muita diferença, tá? E acho que é isso por enquanto, galera. Outro assunto que eu queria falar aqui, é, ainda nesse vídeo. É com relação à taxa do anúncio em questão dos países, galera. Sim, tem a questão aqui de que a retenção, acho que é na parte da, deixa eu ver aqui, se é na parte da receita, aonde o vídeo ele tem uma ele tem uma taxa. Daí o que, que acontece? Uh, por país, tá? É... Ele simplesmente vale mais Se o vídeo por exemplo For assistido nos Estados Unidos A CPM dele é muito maior Na Dinamarca a mesma coisa cara. Então é muito louco tá? Esse negócio do, da retenção E da quantidade de dinheiro Que o pessoal paga Por questão da, da CPM Só que agora infelizmente Aqui no finalzinho desse vídeo Eu não estou conseguindo é, localizar Qual que é A, a aba aqui Aqui eu já vim, já voltei, já fui de novo e estou caindo no mesmo lugar toda hora. É, deixa eu ver aqui sem se é retenção de público, que tinha a questão de de pagamento. Não, aqui é só para aqui é outras coisas aqui. Felizmente não consegui achar. Deixa eu ver se é clicando aqui e clicando em payments na questão aqui Estimado, não, não vai ser aqui também. Eu sei que tem uma tem uma questão pessoal que tem o um país, tá? Eu não vou conseguir ver agora é, na, nessa questão aqui, Onde mostra exatamente a taxa do, do anúncio aqui achei, ó, era taxa do anúncios mas sei lá onde é que entrou aqui. Tá, tava entrando aqui toda hora que no Brasil, ó, a CPM foi bem miserável mas em outros países aqui ó como o Canadá então eu vou começar a fazer vídeo em inglês cara vídeo em inglês cara assim, se a pessoa visualizar cara dá muita grana entendeu principalmente aqui na Dinamarca ó, sabe se tiver uma porque essa publicidade ela veio da Dinamarca ó foi um, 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 um leilão aqui ó foi um anúncio tá que foi é... a pessoa visualizou né na Dinamarca mas enfim tava no meu vídeo esse anúncio e simplesmente aconteceu isso A pessoa foi lá Da Dinamarca, viu meu vídeo Ah, mas agora eu vou fazer uma VPN E vou fazer falcatrua Não, cara, não faça VPN para você acessar seus vídeos Pelo IP da Dinamarca Porque isso pode dar problema, pode dar banimento No seu canal, tá Então assim, é aqui na taxa de anúncios Mesmo, taxa de anúncios Vocês vê aqui o quanto que eles pagaram Se você quiser ver quanto que cada vídeo rendeu Ou o que, que foi o anúncio, etc <laughs> né, você foi em leilão, aí você vai clicando ali, mas é ali mesmo Não tem não tem segredo, é em taxas de anúncio Mas acho que estava com algum, alguma loucura aqui Porque eu estava clicando aqui, frenético, em taxa de anúncio E não estava vindo pelo país tá É isso, obrigado, curta o vídeo, compartilhe Espero que o áudio não tenha ficado ruim, senão fodeu E a maioria dos vídeos aqui foi feito no Brasil O pessoal assistiu mais no Brasil Nos Estados Unidos foi pouco Por isso que o CPM de lá é melhor Né? Então, essa é a desvalorização aí que a gente tem, infelizmente, do CPM dentro é, do Brasil. E o pessoal sempre reclama que o YouTube não valoriza aí o Brasil ou os países da América Latina, né? Pode ver que até Colômbia, é, Peru ali, Argentina, cara, o CPM é muito baixo se comparado com os países lá, porque a publicidade lá paga mais, certo? Até no México aqui, ó, é bem reco, né? É, Tailândia também, ó, os caras não pagam se meu vídeo foi visto na Tailândia, eles pagam muito baixo, cara, muito pouco, muito pouco. Beleza? É isso e falou. -se.